Mano, só marca a porta da escola, a da direita e a do meio. Tá com bastante bomba, cara. Olhando pra você. Derrubei um, galo. 120 no outro, galo. Cadê as bombas? Cuidado. Também em cima da pedra, Thiago. Dá esse W. Desce, Ajax. Desce, Ajax. Desce, Ajax. Desce. Derrubei outro, Thiago. Boa, pô. Um levantou no meu pé. No meu pé. Um tiro. Derrubei. Boa. Preciso de equipamento. Presta atenção, vocês estão com portal ou alguma coisa? Tá. Pega labirinto, vai ter que puxar esse cara na pedra. Se não tiver, só mantém positivo. Ó, vai pegar de costas, acho que ele não tá mais na pedra. Vem, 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 vem. Pegar de costas, não dá W aqui, ó, negativo. Tem um na pedra aqui na minha frente, nesse W, deitado no chão. 109 nele. Botou gelo, em cima do gelo, tem. Inimigo à vista. É dois aqui, ó. Pode ir que todo mundo for. Tô de duas caras. Vou marcar a direita, vou marcar a direita. Tem um no drop, joga no drop, joga no drop. Joga gelo pra baixo, não tá vindo pra baixo. Valeu. Tem um no drop. Tem que rushar nele, velho. Preciso de parede Boa. de gel. Cuidado com o item embaixo, cuidado com o embaixo. Preciso Deixa de ele aqui no equipamento. suporte. Preciso de parede Dá pra não de tomar gel. costa. Esse jogo é nosso já. Boa. A safe é nossa, time. Mano, tem um solo aqui na direita. Soltou o drone pra nós, eu acho. Subindo em mim, subindo em mim. É só um só. Tô marcando ele aqui. Ele vai sair agora. Olha daí, olha daí. Ele vai sair agora. Na pedrinha aqui, ó. Saindo. 114 dele. Matei, já era. A safe é nossa, é só marcar. Só um agora. Matei, tio. Morreu. Boa, time. Nice. Tem que ficar olhando essa pedra aí. Cuidado com a. Ó, galo, acho que você não toma direito. Você toma? Você tem visão da pedra aí? Do pedrão ali? Da. Do lugar? Poxa, esse carro aí, velho. Ó, minha habilidade. Aqui, com nós. Comigo, tem um. Deu bem um. Tô vendo. Ah, mano, tá do gelo, cara. Só as costas, velho. Como é vocês, time? Valeu. Deu bem um. Deu bem outro. Tem outra cara comigo. Um tiro, derrubei também. Só tem mais um no gelo, no gelo. Calma, galera. Toma isso, salva, salva. Salva, galera. Toma isso, moleque. Boa, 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 boa. Jogou bem. Um squad só? Deve tá caindo. Deve tá caindo melhor que os caras. Melhor que os caras. Caem por fora da garagem. Por fora da garagem tem mais arma do que dentro. Né? Vou pegar essa aqui do lado da. Ixi, é um mini, mano. Peguei MP40.
Boa, pela minhas costas. Comigo. Deu B1. Nas costas, nas costas, nas costas. Boa, garoto. Pulou. Boa, time. Resources here. Eu? Valeu. Valeu. Mano, vamos fazer um loot rápido que pode vir squad, velho. De outro lugar. E bala também. Ó, já tô bem de loot, eu vou subir morro pra marcar, tá? Aí, ó. Chegou. 66 nele. Subindo morro. Subiu. Vamos atrás. Eu acho que é um só. Não é não. Recuei. Joga em nós, time. Inimigo à vista. Pega a visão pra mim. Deu na árvore. Derrubei um, bora, time. Os caras da Cloud, já. Boa, cara. Os caras estão separados. Provavelmente se não é pegar o engate, eu acho que não é pegar os outros caras do time dele. O cara não tá sozinho na frente. Me ferrando, o cara tá sozinho aqui. Fique esperto, não é um, já. Certeza. Trocando? Tô indo pela negativa. Tô pegando um labirinto. Direito. Boa. Outro squad? Socorro! Suporte tá do meu lado. Deu pra esporte. Valeu. É só três aí. É só três. Não deixa jogar longe. Tem 26 vidas. Joga junto vocês três, velho. Galo, vai pro rush, galo. Tá metendo o pé comigo. Vem aqui. Vem só um. Tá comigo. Tá recuando dois. Me tranquei, tem que jogar em mim rápido, velho. É os caras que deu buia, viado. Deu o pé da God. Tá comigo. Valeu. Boa, caralho. Vamos, comigo meu pé também. Caralho. Tá rushando aqui. Tá trocando, viado. Tá trocando aqui comigo. Deu B1. Será que eu consegui salvar a loja, viado? Deu bem. Toma aí, cuidado, vamos tomar, já. Eu peguei duas bombas. Eles estão rushando, passando aberto, velho. Derrubei um, peraí. Vamos ver. Tem um atrás da árvore, velho. Vamos jogar à esquerda. Eu dropei as minhas. Tá. Passando aberto. 300, velho. Derrubei. Tem outro. Derrubei também. Tem outro lá no gelo do fundo. Tem 20 nele. Tem 20.
Inimigo à vista. Mataram, tá lá aberto ainda. Não, calma. Não avance, velho. Mais fácil, velho. Mano, acho que é só um cara, hein, velho. Paraquedas, time. 30. 180 nele. Derrubei. O cara descendo de moto. Vai salvar minha kill. Cuidado com a direita, velho. Na pedra tem, meu aqui. Derrubei. Salva ele. Foi da pedra lá do morro, Denier. Valeu. Pode ir, se vocês quiserem. Solta o portal. Se der ruim, vocês voltam, velho. Que ela se puxou pra cá. Se der ruim, volta. Não sei se... Cuidado com a faca. Galo, joga a visão pra mim, Galo. Joga a visão pra mim, Galo. Boa. Volta. Tem cara vindo do morro, do E. 131. Derrubei um lá. Derrubei outro. Triple kill. Pega carro, volta. Vamos pegar carro. Pega carro. Joga pra negativa aí, ó, da frente do NW. Vamos pra lá. Eu vou marcar onde nós vamos jogar. Aqui, ó. Ó, tem um lançadão na esquerda. Não dá pra ir pra cima. Aqui tá bom. Deixa o carro aqui. Não vai muito pra frente, não. Pra tirar a resistência. Olha. Olha pra escola, em cima da escola tem um cara. Pegou nosso portal. Em cima da casa. Deu B1. Joga lá. Deu B1 aqui. Deu B1 aí. Já era. Volta. Boa. Massacre. Minha direita? Ai, caralho, mano. Tá errando o kit, Thiago. Boa, Thiago. Outro aqui, Thiago. Valeu. Quebrou, moleque. Outro lá no fundo, Thiago. Deu B1, bateu os dois, cara. Oxi. Caralho. Passa assim, sua desgraça. Passa assim, sim. Quem viu, viu. Depois eu mostro. Hã? Foi, viu? Deu umas balas, dois capas, os caras colados, velho. Os caras vão usar de hack, velho. Perfeito. Vamos só fazer o portal na esquerda. Eu e você deixasse pela ponte. Cuidado aí, Galo. Galo, tá na ponte já, Galo. Um squad, 121, Galo. Tá na frente, Galo. Não, 89-1. Mano, você tem portal? Tem um indo por cima, eu vou subir em cima. Não, pera, não vou subir não, calma. Tá ruim. 114 na caixa, 81 na caixa. Bora. Derrubei um. Triple kill. 83 nele. 81. Um tiro. Tá na onde? Boa. Não lute. Salve, marca. Resources here. Salve, marca. Tá. Mas tá muito na aberta, tá demorando muito pra fazer. Um squad. Um squad do modo, Pedrão. Não, 85-1, derrubei um. Fica agressivar, viado. Finalizei. T1
Tem um dentro do barracão, eu vou jogar nele. Inimigo à vista. Lá no pedrão, lá no pedrão. É só um. Suporte. O outro subindo no morro. 180 nele. 180 no outro, boa. No pedrão agora. Boa. Vai atrás desse cara, velho. Boa, boa, boa. Mano, vamos vazar daqui logo, velho. Demorou demais, velho. Demorou muito. Eu não vi, não. Aqui. Muito cara tretando na loja. Deu bem na loja. Mano, matei dois na barraca. Perto da loja.